A fonte luminosa da Torre de TV de Brasília foi religada na noite desta quinta-feira, dia 15. Ela estava há 32 dias em manutenção. Até o Natal, um coral se apresentará na fonte todas as noites, às 19 horas. Esta é a primeira manutenção do monumento depois da reinauguração, em setembro de 2010. Os serviços de restauração começaram em 13 de novembro. De acordo com o GDF, foram verificadas as instalações elétricas. Também foi feita uma limpeza dos jatos, espelhos e do tanque.